próximo ao pouso.
obrigada por voarem com a Latam, membro da Aliança One World. Pedimos que permaneçam sentados até que o avião pare completamente e o sinal de afivelar os cintos se apague. Lembrem-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores. As bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Ao sair do avião, certifique-se de levar todos os seus pertences de mão. Aproveitem este voo para acumular pontos e utilizar todos os seus benefícios para voar mais com o nosso programa Latam Fidelidade. Esperamos recebê-los a bordo em uma próxima viagem para que juntos cheguemos mais longe. Thank you for flying with Latam, a One World Alliance.